Mas aí, Carioca, te falar qual desses campeões que você disse que estão mais fortes, qual está fora da curva que vale ruxar só com ele? Ah, mano, isso daí é meio informação privilegiada, mas que Graves, tá ligado? Acho Graves muito roubado. O Olaf também tá quebradaço. Tá ansioso pra competir contra a Loud? Ah, mano, tô ansioso pra jogar o CBLOL, tá ligado? Como que tá o inglês? Tá nice, mano. Top 1, será? Caraca, você e seu time analisam o voz das partidas de treino ou só as do CBLOL mesmo? Treino também, mano. Treino é o que a gente mais discute, pô. O treino é a preparação pro CBLOL, tá ligado? Tipo, a gente passa a semana toda preparando pro jogo do CBLOL. Depois a gente vê se a gente conseguiu executar ou não. Ah, caiu com o robô, mano. Só não vai ter comunicação. Timo, vou banir Timo, o time é forte. O cara pegou meu Graves, tô pensando o que que eu vou. Sabe o que é bom aqui pra começar, mano? Um Graguinhas, eu acho, véi. Começar a me dar 10-0-1 já. Vamos ver o que o robô vai pegar pra gente saber se é 0 ou 1-0. Robô de Aatrox, 1-0. O ideal era começar top, eu acho, porque tipo, o Aatrox não puxa no começo e o lixo dele é tipo muito bom, tá ligado? Tem que tomar cuidado com o invade só. Nice, bot. Tá estacando o Eve top. Talvez eles tentem divar, mas acho que é difícil. Divar de Graves. Um Aatrox. Tô sentindo que tem cara bot, mano. Tem que flechar? Se pra nós ganha. Não. O Graves fez os 3 combat side, mano. Que estranho. Ele vai querer gankar bot de novo, porque ele não tem nada pra fazer, tá ligado? Eu vou deixar a dada aqui e vou sair fora, velho. Quero subir. Tá bom. Eita porra, que eu fiz? A gente ganha isso aqui muito fácil. Acertei. É o Barrigas. Nossa, joguei muito mal aquele barril que eu dei, velho. Que foi isso? Difícil, hein? Não é. Peguei a listar ainda, se pá. Tô tancando. Nossa, foi ótimo. Ops. Bom demais. Aí não pegou, cara. Eu só tava aqui. Ah. Não, não sei se esse cara morre. Sai, sai, sai. Ele tá aqui ainda, né? Eu vou dar vest, cara.
Mano, nem assistência eu peguei, cara. Ah, meu Deus, tem que usar o Herald. Nossa, mentira. Se aparecer, vai ser esmaitado. Mano, que blitz bom, cara. E esse blitz, mano? O cara é muito bom. Grave está Drake. Será que a gente consegue fazer algo? Acho que não. Ele tá sem ult. Tá só testando só, o próximo combo vai ser melhor. Eita porra, 7. Cadê o ult da Kai'Sa? Tá morto. Ah, mano, ele flechou. Ah, mano. Combei errado. Tipo, não pode dar auto-ataque, tá ligado? Tem que dar E-flash ult. Mas eu não sei se dá pra andar no barril, acho que não. Que Gragas é parecido com o Lee Sin, eu acho, mano. Tipo, você tem que jogar frequentemente com ele, tá ligado? Matei. Caralho, tem muito TP. Nossa, tá muito forte o robô. Eu não queria deixar o Blitz morrer aí. Nossa, faltou ter zones agora, hein? Caralho, se ele está. Que isso? Nossa, expurgado. WA, zone está. Vamos ver. Assim? Cara, vocês são bobos, hein, mano. Vocês querem lutar, 7 não tem TP. Não tem ult ainda. Tá porra. Toma. Calculado.
Ai. GG.